Ok, é hora de colar a peça 463, 463, ok? Então, ela já está aqui no lugar, para ver se ela encaixava. A hora é só lascar a cola. Essa cola que quanto cola não descola, ok? É uma pena que não ficou perfeito. Mais um pouquinho teria ficado perfeito, mas ela não encostou. A balaustrada não encostou. As balaustradas estão separadas. É uma pena. Mais um pouquinho teria até dado certo, ok? Mais um pouquinho, que pena. Mas paciência, faz parte, ok? Vamos girar. Antes que essa peça colhe aqui dentro, vamos girar. E agora? E agora? Ela tá para direita. Mas é assim mesmo, a peça é para esquerda. Não. Ah, sim, ela vai entrar de baixo. Ah, ela entra de baixo, tá. Tá legal. A peça entra de baixo. Então, aí, acho que tem cola ali em excesso. Acho que tem cola demais aqui. Agora é hora de ver como vai encaixar esta peça, que é a 464. 464. Tchiii, ela daqui pra lá. Bom, já que ela está encaixando, mesmo com a balaustrada não encostando uma na outra, é hora de quê? Colocar cola. Então vamos lá, já encaixou, é hora de colocar cola. A cola já está virando gel. Daqui a pouco ela não cola nada. Cadê minha ferramenta? Ah, tá ali. Que legal. Que legal, o torno cedeu. Não apertei o suficiente, o torno cedeu.
Ok. Very good. A única coisa que está faltando agora é a peça, o quê? 465. Ou 465. Então, apesar de não colar, tá na hora de que ver se ela encaixa. E ela encaixa como? Xiii, ela tá de cabeça para baixo. Não é assim que ela encaixa. Ela encaixa assim. Não é? Não é assim? Não é assim que ela encaixa. Como é que ela encaixa? Não tem um zoom. Mas é assim que ela encaixa. Só que ela não está encaixando. Não está encaixando. Ela precisa de um toquezinho para dentro para ficar perfeito. Ok? Aquela gotinha de cola, micro gotinha de cola. Cadê o meu gotejador? E vamos tentar encaixá-la com perfeição. Isso. É incrível que eu testei e funcionou perfeitamente. Agora, na hora de colocar a definitiva, ela anda para um lado, anda para o outro, mas não fica. Por quê? Por que que ela não fica? O que que ela não está encaixando? Eu, sinceramente, eu não sei por que que ela não está encaixando. Deveria encaixar com perfeição. Oh, glória. Amém. Amém. Isso vai me dar maior trabalho limpar isto. Tá uma borra de cola que não tem mais tamanho. Isso aqui é para outra coisa, não é para essas pecinhas pequenininhas. Tá. Ok, cadê vocês? Onde vocês estão? Aí? Tá bom, então fica aí, não sai daí não. Ah, não pode. Eu não vejo. E eu não miro.
Ok, agora é só esperar secar e acertar as balaustradas para que uma coincida com a outra, mas também está muito próximo, tem muito pouca coisa para ser feito, ok? Então é mais esperar ela secar aí. Ok? Então foi muito bom compartilhar com vocês. Um forte abraço. Beijos, gordo. Hasta la vista. Hasta.